checklist. Então, flight controls checked, vamos checar novamente aqui só para garantir, né? Full up, full down, full left, full right. O funcionamento também aqui dos pedais. É, flight instruments tá checked, briefing. Vou fazer o briefing aqui de decolagem então, rapidinho. Estamos na cabeceira 33 do aeroporto de Hamburgo. Vamos decolar a bordo aqui do A300-600ST. Estamos com 134 toneladas aí, o peso de decolagem. A aeronave já está com flaps 15, speed brakes aí armado, auto brakes também na posição max. Ok, então na corrida de decolagem, 0 a 100 nós aborta, qualquer motivo. 100 nós até 162 nós em caso de fogo ou falha no motor, perda de controlabilidade. Outro motivo que julgar necessário. Roda aeronave com 164, sobe com 166 a 186 nós. Já está setado aqui o meu MCP. Confirmado positive rate, comando gear up. Mantém o pitch da aeronave. Atenção ao beluga, ele costuma ser pesado no rotate. Pitch acima de 10%, né, de subida. Espera passar 500 pés. Após 500 pés, posso comandar autopilot on, fly level change. Colocar a aeronave aqui no modo nave e motores incline. Vamos continuar subindo até 2.000 pés, até lá nada será feito, e após recolho os flaps e faço os demais checklists. Então, briefing de decolagem aí completo. Velocidades V1, VR, V2 estão setadas, flex temperature também, 58. Flaps and slats estão na posição, takeoff então config já está setado, transponder está setado, TCAS, TRA. Auto brakes in max ignition as required, vamos colocar ignition in continuous relight. Strobo lights on, landing lights on. Runway lights on e nose lights to take off. Estamos prontos para a decolagem aí. A decolagem aí vai ser às 11:05. Vamos embora. Potência nos motores, a linha decola. Fui até o final da cabeceira ali, né? Mas a pista é bem longa aí, 3.700 metros de pista. Mais que o suficiente aí para a nossa decolagem. Vamos lá, vamos alinhar. Alinhados para a decolagem. Motores 50% mais ou menos. Até estabilizar. Estabilizou. Toga button, toga power. Sixty knots. V1, rotate. Gear up.
Autopilot on, fly level change. Aumenta a velocidade aqui para 220. Curva esquerda agora. Passando de 3.000 pés. Aeroporto de Hamburgo. Cidade de Hamburgo, 4.500 pés, vamos acelerar agora. Até 250. Sleds retracted. Motores N1 EGT N2 ok, fuel flow ok. Dá uma olhada nos sistemas, passando aqui pelo óleo, pressão, temperatura, quantidade ok, vibração normal, hidráulicos, pressurização, geradores normais, baterias normais. Combustível suficiente, pressurização já estou em 3.5. Leads normais, APU off, flight controls, portas todas fechadas e temperatura dos pneus normais. Abre um pouco mais o mapa. E aí vamos fazer o procedimento de saída até Whiskey Sierra November. Passando 9.000 pés, posso colocar o altímetro aqui agora em standard. E vamos fazer o checklist. Vamos lá, after takeoff checklist, flaps and slats retracted, landing gear está up and neutral, packs on, e altimeter set